Salve, salve, galera! Hashtag presida na motherfucker box! Esse é o editor na motherfucker box! Vou começar esses vídeos muito loucos também! Com o tênis que todo mundo tá pedindo! O tênis mais pedido da face da terra nos últimos 2 meses do canal! Todo mundo queria o Mamba Focus, galera. Demorou, mas a gente conseguiu aqui. Vendemos o cachorro do Saulo Editor pra poder comprar o Mamba Focus. E o tênis tá aí pra vocês. Brincadeira, a gente não vendeu ninguém, não. Enfim, galera. Vamos começar aqui o vídeo. Mostrar a caixa do tênis, né? A caixa é toda preta, como dá pra ver aqui. Colocamos a caixa numa posição diferente por causa do símbolo do Kobe. O símbolo vem aí num dourado, né? Num prateado bonito. Ele muda de cor conforme você movimenta ele na luz, né? O restante da caixa é toda preta também. O símbolo aqui do lado também, ele muda de cor, né? Tem uns sushizinhos perdidos na caixa. Pro lado de... Por um dos lados também tem o sushizinho apenas. E pro outro lado... Assinatura do menino. Tradicional, assinatura do nosso queridíssimo Kobe Bryant. Do outro lado, o sushi novamente e o nome do tênis, Mamba Focus. Beleza, meus queridos? Vamos abrir a caixa maravilhosa que não quer se abrir. Vamos pegar o tênis. Tênis. Esse é seu, né? O auditor surrupiou o meu par. Aqui tem que seguir uma hierarquia, né? Bom, galera, falando aqui sobre o cabedal do tênis. Ele traz aí uma malha. Ele tem aqui pequenas bolinhas, né, vamos dizer assim, que lembram aí couro de cobra. Todo ele, na parte da entressola também, tem aqui as bolinhas. É uma malha apenas. Uma malha bem fininha, você percebe que ela é bem fininha, bem maleávelzinha. Pro lado de dentro do pé, traz aí o sushi da Nike em branco, pintado. Aqui no calcanhar, como é tradicional também na maioria dos modelos do Kobe Bryant, ele tem um contraforte externo em plástico TPU, todo preto também, com os detalhes estéticos aqui bem bacanas. Gostei pra caramba. Calçador, muito legal aqui no calcanhar. Pro lado de fora, como deu pra ver também, não tinha dito, sushi da Nike aqui embutido na entressola do tênis, né? Muito bacana. É um plástico, né? É um plástico. Ele é um cinza. Vou mostrar pertinho aqui, ó. Ele é um cinza, ele não é um preto. Muito legal. Parte dos ilhos do tênis aqui, falando um pouquinho. Todos eles em tecido apenas. Apenas o primeiro é uma parte plástica, em TPU, né? Compõe aqui os ilhos. O cadarço do tênis é aquele maravilhoso cordinha de varal. Bem fininho, bem simplesinho. Mas ele desliza bem. Desliza bem. Pra dar um ajuste no pé vai ser... Eu pus o tênis no pé, ele desliza bem. Ele traz aí o sistema Nike Zoom. Ele tem um zoom aqui no antepé. Vamos mostrar já o solado. Não muito grande, aqui, né? Não muito grande, uma chapuletinha de zoom aqui. Muito legal. Padrão do tênis aí, multidirecional. Ele forma grânulos, até grandes, bem espaçados, símbolo do Kobe aqui no calcanhar, vou virar para vocês verem. Borracha bem dura. Borracha bem dura, estilo tijolão baiano. Estilo tijolão baiano. Tijolão baiano, mesmo negócio. Nossa, velho do céu, isso aqui dá para... Acho que para outdoor, quem gosta vai nadar de braçada. Outra coisa legal do tênis que eu pude perceber, os cantos pro lado de dentro do pé são arredondados, como dá para ver aqui, ó. Mas aqui pro lado de fora, olha como é que dá para perceber. Ele já é bem saltado, ó, dá pra ver certinho aqui, ó. Ele é bem reto e bem saltado pra fora, pra movimentação lateral. Parece uma flecha. Suporte. Parece uma flecha, parece realmente uma flecha. Você sente aqui, ó, a parte mais alta da lateral do tênis. Abriu aí, Saulo de Toro. Abri. Vamos mostrar aqui o tênis aberto. A língua forma um meio boot, a abertura não é muito grande. Toda ela em malha também. Não tem forração, é apenas uma malha simples. E bem molinha. No topo da língua, símbolo do Kobe Bryant. Plástico, né? É um plástico. Legal porque o cadarço passa por baixo, né? Ele tem um passador ali embutido. Embutido. É uma parte plástica, ressaltada, né? Você vê que você sente passando a mão por cima. A língua não tem muita forração, como eu disse. A forração interna do tênis aqui, principalmente no calcanhar, toda ela muito grande. Toda essa área que eu tô passando a mão aqui, você consegue sentir na parte alta do tornozelo aqui, que ela tem uma forração. Acompanha aqui as aletas laterais também.
A parte baixa lá perto já do, da sola, do pé, vamos dizer assim, já não tem mais espuma. É só a forração, que é um tecido bem simplesinho, uma malha, né? Você percebe que é uma malha bem simples. Ela continua por toda a extensão do tênis até na ponta do pé. Simples também, só de passar a mão você consegue sentir. Simples, disse, bem fino também, bem, né? Bem fino, como dá pra ver aqui, ó. Você vê que o material do cabedal... Ele fica até meio enrugadinho, acho que ele e si próprio não tem sustentação. Não tem sustentação. Ele tem aqui um disco na parte do cabedal, ó, na ponta do pé. Uma área de proteção aqui na biquíni. Ela segue toda a lateral, essa área de proteção. É. O lado de fora do pé. Exatamente. Enfim, muito bacana. É um tênis fino, como todos os modelos do Kobe Bryant. Né? Fino e duro. Fino e, é, aparentemente não é tão confortável. Desculpa a palavra, firme. Ele é firme, ele é realmente bem firme. Unboxing aí em breve pra vocês, podem aguardar ansiosos. Unboxing já tá aqui, lógico, né? Em breve o review pra vocês aí, aguardem ansiosos. Que ele tá chegando, galera. Mamba Fox, o tênis mais pedido do último mês aqui no canal 2011 pra vocês. Tá em mãos. Não se esqueça do like, se inscrever no canal e comenta o que vocês acharam do tênis. Esse tênis merece um like porque foi trabalhoso de conseguir. Foi. Beleza, galera? Uma briga. Uma briga. Interna. Interna. Entre os dois membros do canal. Tamo junto, pessoal. Um abraço, valeu!